Hello, class. How are you? Fine. Hoje vamos ter uma videoaula, ok? Vamos lá. Peguem o livro de vocês, lá na página 27. Vamos começar a unidade 2, Unit Number 2. A unidade 2 fala sobre The Family Meeting, uma reunião da família, tá bom? Nós temos aí duas imagens. Isso, na primeira temos a Maria and Mother, a Maria e a mãe dela, tá? E na segunda também. No diálogo, elas estão conversando em um local. Que local é esse? Você sabe? Isso, very good. É na cozinha. Não esqueça que cozinha em inglês nós chamamos de kitchen. Kitchen. Yes. Vamos ouvir o diálogo? Tia vai dar play aqui. Mom, besides you, Dad, my brother and I, who will join the family meeting? Everybody. Grandpa? Grandma? Your aunts? Uncles? And cousins? When is the family meeting, Mom? It is next Sunday. Yes, very good. Veja só, a Maria, né, falou assim: Mamãe, além de você, papai, meu irmão e eu, quem irá para a reunião de família? E a mamãe respondeu: Todo mundo. O vovô, a vovó, as suas tias, os tios e primos. E a Maria foi olhar no calendário e perguntou: When is the family meeting, Mom? Quando vai ser a reunião em família? E a mamãe falou: It's next Sunday. Que dia é Sunday? Yes, domingo. Para que vocês possam tirar as dúvidas, aqui abaixo temos o vocabulary. A tia também vai estar disponibilizando esse áudio para que você possa ouvir com atenção, que possa pausar, tá bom? Para treinar em casa. Você pode treinar com alguém da sua família também, com a sua mamãe, com seu papai, irmãos, primos, ok? Logo após essa página, temos outra página, que é a página de atividade. Tá bom? É a página 28. E aqui nós temos, na primeira questão, Who is Maria talking to? Her father, her mother. Você vai marcar qual das duas questões que você acha que está correta. Number 2, Where are Maria and her mother? Onde é que a Maria está com a mãe dela? In the kitchen, in the living room. Você vai marcar a resposta que você acha que está correta. Unscramble the letters. Você vai desembaralhar as letras and find out who will join the family meeting. Vai desembaralhar e vai descobrir, procurar qual dos familiares que irão para a reunião em família. E vai escrever aqui ao lado de cada palavrinha, ok? E a number 4. When is the family meeting? Quando vai ser a reunião em família? On Sunday, on Saturday. Você vai marcar o xizinho na resposta correta, ok? Bom, qualquer dúvida você pode falar com a tia lá no Teacher Aruanã no Instagram, tá bom? Ou mandar na agenda da escola. A tia vai estar disponibilizando o áudio para você fazer essa tarefinha. Kisses! Treinem bastante em casa, tá bom? Bye, bye!